Oi pessoal que nos acompanha, vou mostrar aqui para vocês uma carabina de PCP de fabricação coreana. Ela é uma carabina de sistema diferente, é um sistema pouco conhecido no Brasil. É o sistema de ação revólver, existe na R6 e existe na A550, que é o modelo dessa aqui. É a Hunting Master K550, 550 quer dizer que é o calibre 5,5. E vamos falar um pouquinho da carabina. Ela é uma carabina um pouco longa. É, cano shorthold, ou seja, cano já com supressor. É, ela trabalha com uma pressão de 150 bar, tá? Não trabalha com 200 bar. O cilindro dela é de 480cc, coronha em madeira, apoio de bochecha, a soleira é ajustável, tá? Para cima e para baixo, de ação revólver, trilhos de 20mm Picatinny. Desse lado você vai ver a trava em free, que é livre, safety, que é travado, o gatilho não tem ajuste, vou explicar o porquê, e o magazine dela, que é um magazine de 6 tiros, tá? Magazine de 6 tiros, acompanha dois magazines, em especial, esses magazines são concebidos para chumbo grande, tá? O chumbo Eugene, ou Sanyang mesmo, de 32 grains, que é o Pointed, e também o Domet aqui, tá? E eles entram justinho, não fica chacoalhando, tá? Fica bacana, e é o chumbo que tem melhor desempenho nessas carabinas aqui, tá? Depois eu vou mostrar um agrupamento para vocês. Então tá aqui esse que tem chumbo e esse aqui que não tem chumbo. É fácil de colocar, toda vez que você arma aqui, tem uma alavanca aqui, faz o magazine girar e vamos instalar o magazine aqui para vocês verem, tá? Você coloca o magazine, lembrando, como funciona o sistema dessa carabina? O ar sai do cilindro aqui e vem por aqui para empurrar o chumbo. Então ela faz um pouquinho de barulho aqui e um pouco, escapa um pouco de ar também, tá? Não é nenhum absurdo não, mas escapa sim. Tá aqui então o magazine, você vai colocar nesse sentido, sempre girando no sentido horário, tá? Nunca gire no sentido anti-horário. Aí, ó, girando no sentido horário, ele se ajusta aqui, tá ajustado. No sistema simples, você vai engatilhar, vamos destravar aqui, né? Você vai engatilhar, ela está engatilhada, fica fácil para você disparar, ela se torna leve, ok? Se torna leve. No sistema de dupla ação, ela também vai girar ali, olha só, ó, girando, ó. Porém, no sistema de dupla ação, ou seja, você puxando para armar o cano e fazer o disparo, se torna um pouquinho pesada, tá? Mas não é o bicho de 7 cabeças, não. Trabalha com 150 bar e é uma carabina muito bonita mesmo, tá? Eu agradeço o comprador dela por ter me deixado fazer esse vídeo, muito obrigado, e vamos acompanhar o restante do vídeo aí. É simples desmontar uma chave Phillips, você solta, é apenas um parafuso, solta-se a coronha, tá? É bem simples mesmo. O engate dela é universal para encher, tá aqui. Oi pessoal, vou mostrar aqui como que funciona. Ela já está aberta, né? Está aberta aqui sem a coronha. Vou mostrar para vocês como que funciona a duplação e o sistema de simplização. É fácil, aqui é a mola real, aqui está o cão, aqui está o gatilho, aqui está o tambor do sistema revólver, né? Simples, pega-se aqui, olha lá, ele girando o tambor, efetou um disparo, efetou dois disparos, três disparos, você viu que girou o tambor toda vez que você puxou. Torna-se um pouco pesado, porque toda vez que você puxa o gatilho, você tem que puxar a mola junto, então se torna um pouquinho pesado. Mas na ação simples, ela não é pesada. Ok? Na ação simples, ela não é pesada. Deste lado, funciona-se a trava. A trava de segurança aqui na ação simples, no free que ela está livre, você vai ver que você vai conseguir mexer esse gatilho aqui, ó. Ó.
e no travado você não mexe. E mesmo que ela esteja engatilhada, você trava que também não consegue mexer o gatilho, tá? É um sistema de segurança bem simples e que funciona, tá? Então essa aí é o sistema revólver das carabinas de PCP, que nada mais é que se fosse empregado num revólver mesmo, né? Bem simples, prático e prático, tá? Bom, pessoal, é isso. Vou montar ela e depois fazer uns disparos para vocês verem o agrupamento dela, tá? Muito obrigado.